estande do Centro de Tecnologia, aqui na Profitex, podemos conferir as atividades técnicas científicas desenvolvidas pelos alunos. Os acadêmicos do curso de Engenharia de Controle e Automação estão expondo dois tipos de robôs. Mauro, como funciona esse robô? Esse daqui é um robô humanoide que foi adquirido pelo curso. Ele foi programado para dançar de acordo com a música. Certo, e esse segundo robô, como que funciona, Leandro? Esse aqui foi um outro kit que nós adquirido pelo laboratório. Daí, no caso, ele é um jogador de golfe aqui, né? O programa é feito aqui através do software da própria empresa. E a motivação desses kits de robótica aqui é divulgar o curso na Profitex. Foram vocês mesmos que fizeram os robôs? Quanto tempo que levou? Esse kit de robótica foi nós mesmos que desenvolvemos no laboratório. Esse aqui também, ele já, no caso, a nossa função foi programar ele e montar os dois kits aqui, né? O professor Robinson é o coordenador do curso de Engenharia de Controle e Automação. Professor, desde quando existe o curso e qual o objetivo? O curso existe desde 2009, né? A primeira turma que entrou foi no segundo semestre. E o objetivo do curso é a formação de engenheiros na área de controle e automação, né? Que é uma área bastante relevante hoje no nosso mercado, principalmente a parte de automação, né? Que aborda várias áreas, né? A área de engenharia elétrica, engenharia mecânica, engenharia química, né? E outras áreas, né? Porque o curso é multidisciplinar.